É o item de número 18, processo número 48500-00791-2010, recurso administrativo interposto pela empresa Black Suffolk Participações e Assessoria Limitada, em face do despacho número 650 de 2013, que foi emitido pela SGH, o qual anulou o despacho número 154 de 2011, que concedeu registro para a elaboração dos estudos de inventário do rio Taquarizinho e seu afluente, o córrego Taquarimirim, localizados na subbacia 66, no estado de Mato Grosso do Sul, de titularidade da recorrente, nos termos do artigo 16 da resolução número 393 de 98 e do despacho número 1883 de 2012, que concedeu aceite aos estudos. Relator, diretor André Pepitone da Nóbrega. Em 2 de dezembro de 2009, a empresa Taquarimirim Energética Limitada solicitou registro ativo para a realização do estudo de inventário hidrelétrico do rio Taquarizinho e do seu afluente, o córrego Taquarimirim. Por meio do despacho 481, de 1º de março de 2010, a Superintendência de Gestão e Estudos Hidroenergéticos deferiu o pedido e fixou o prazo de entrega do estudo para 29 de fevereiro de 2012. A Black Suffolk Participações e Assessorias Limitada, por sua vez, em 10 de dezembro de 2010, também solicitou registro para a elaboração do estudo de inventário dos mesmos trechos de rio. E pelo despacho 1159, de 4 de janeiro de 2011, a SGH deferiu o pleito e estabeleceu o prazo de entrega do estudo até 21 de fevereiro de 2012. Em 19 de julho de 2011, a Taquarimirim protocolou na agência solicitação para acessar a área de estudo, alegando dificuldades de obter dos proprietários permissão para realizar o levantamento de campo necessário na propriedade Fazenda Guarujá ou Estância Nova, localizada no município de Rio Verde, estado do Mato Grosso do Sul, registrada no Serviço Registral Imobiliário do primeiro ofício no município de Rio Verde, estado do Mato Grosso do Sul, sob a matrícula de número 11.827, ficha 01. Aqui, senhores diretores, só a história é um pouco longa e complexa, só para facilitar a compreensão. São duas empresas, a Taquarimirim e a Black Suffolk, que estão realizando um estudo de inventário do rio Taquarizinho e do córrego Taquarimirim. E um dos donos da empresa Black Suffolk é dono de boa parte de terra às margens do rio Taquarizinho. Então a empresa Taquarimirim ela precisa do acesso à terra e boa parte do processo aqui, da discussão que eu vou adentrar agora, diz respeito à dificuldade de acesso a essa terra. Por intermédio do despacho 3.131, de 2 de agosto de 2011, a SGH autorizou o acesso às áreas necessárias ao desenvolvimento dos levantamentos de campo por 90 dias, a contar da publicação da decisão. Então, aqui é um dispositivo da 395, o empreendedor deve ter aportado, aqui é inventário, então a 393 aporta uma caução e recebe um ato da agência, um despacho, em que lhe confere acesso a terra para realizar o estudo. Na realidade, esse ato da ANEEL não permite, não confere ao agente acesso à terra, confere ele buscar em juízo uma decisão que permita o acesso à terra. É um ato do poder público dizendo que por 90 dias o agente vai realizar um estudo relevante para o poder público e que entende-se que ele deva ter acesso à terra, mas quem vai conferir o acesso à terra de fato é a decisão em juízo. Então facilita o trâmite em juízo para que ele acesse a terra. Em 31 de outubro de 2011, a Taquarimirim Energética solicitou nova prorrogação de prazo por mais 45 dias, justificando que não obteve autorização para acessar as terras, cujo proprietário seria o senhor João Leopoldo, sócio da empresa Black Suffolk, concorrente na elaboração do estudo. A Taquarimirim ressaltou ter solicitado auxílio da Polícia Civil e ter sido necessário recorrer à Justiça, por meio de ação cominatória de obrigação de fazer e não fazer, a fim de possibilitar seu acesso às terras. Em 7 de novembro de 2011, a Taquarimirim reiterou seu pleito, de novo prazo de 45 dias, informando que o juiz deferira o pedido de tutela antecipada para autorizar seu acesso à propriedade, então, do senhor João Leopoldo. E, mediante o despacho número 4.385, de 11 de novembro de 2011,
a SGH concedeu a nova prorrogação. Em 28 de dezembro de 2012, a Taquarimirim requereu a terceira prorrogação de prazo por mais 120 dias para acessar as áreas e entregar o estudo. Justificou que, ao tentar cumprir a ordem judicial, foi impedida de entrar nas terras, pois lá se encontravam funcionários e máquinas do proprietário bloqueando o acesso. Informou que, por meio telefônico, pessoas que apresentaram-se como advogados do senhor João Leopoldo, proprietário da fazenda, argumentaram que a área de terra referente à matrícula 11.827, que foi a requerida pela empresa Taquarimirim, não correspondia ao verdadeiro local de interesse dos levantamentos topográficos. Porém, o mesmo não informaram qual seria a matrícula do trecho da área de interesse. E por meio do despacho 275, de 26 de janeiro de 2012, a SGH prorrogou a autorização de acesso às áreas até 27 de abril de 2012. E a entrega do estudo de inventário também foi prorrogada para 28 de junho de 2012. Isso para Taquarimirim. A Black Sulfolk solicitou a dilatação do prazo de entrega de seu estudo de inventário também, e a SGH, pelo despacho 1117, de 5 de abril de 2012, atendeu o pleito e definiu a data como 21 de maio. Então, a Black Sulfolk tinha que apresentar seu estudo de inventário na ANEEL 21 de maio de 2012, e a Taquarimirim, 28 de junho de 2012. Em 21 de maio, a Black Sulfolk protocolou os seus estudos na agência, os quais obtiveram aceite por intermédio do despacho 1883. Então, quando chegou a data, a Black Sulfolk apresentou aqui os estudos, foi feito o ato de aceite, verificou-se se o estudo apresentado continha todas as informações que seriam analisadas, identificou-se que sim, e, diante disso, foi concedido o aceite e o estudo segue agora para análise na agência. Só lembrando que o ato de aceite ele não verifica a pertinência das informações com a situação. Verifica se as informações estão presentes. Agora, a qualidade da informação, isso só vai ser apreciado na análise do estudo. Então, a Black Sulfolk destaca o seu estudo protocolado na ANEEL desde 21 de maio de 2012. A Taquarimirim, em 21 de junho, que seria a data, próxima data conferida a ela para apresentar seu estudo, novamente solicitou prorrogação de prazo para o acesso à área de estudo. Comunicou que o proprietário das terras criara novo embaraço envolvendo as matrículas dos imóveis e não consentira seu acesso às terras necessárias à realização do estudo. Justificou que é comum na região empregar nome às fazendas sem qualquer espécie de registro. Somando a isso, está a enorme dificuldade na localização das terras, conforme demonstrado anteriormente. E, nesse contexto, o senhor João Leopoldo, possivelmente, é proprietário das fazendas Guarujá, São Clemente e Santa Maria. A Taquarimirim cientificou ainda que sobreviera a decisão judicial, publicada em 4 de junho de 2012, retificando o número da matrícula das propriedades e autorizando-a a adentrar nos imóveis sob as matrículas 504 e 11.038, no cartório de registro de imóveis da comarca de Rio Verde. E por meio do despacho 2207, de 4 de julho, a SGH não prorrogou o prazo para a entrega dos estudos e revogou o despacho 481, de 1 de março de 2010, transferindo o registro da Taquarimirim para a condição de inativo, nos termos do caput do artigo 14 da Resolução 393. O que eu consegui apurar dos autos, senhores diretores, de fato é muita documentação, observa-se que os dois agentes têm um clima beligerante, é que a Taquarimirim ela busca acessar a terra da Black Sulfolk, entretanto, em juízo, ela tem que indicar a matrícula do terreno para que o juiz dê a decisão para acesso às terras. Mas pude observar que as matrículas que são fornecidas para o juízo não condizem com a terra que quer ser acessada. E aí, várias vezes, isso ocorre, essa relação entre a empresa, dando matrícula de terreno, o juiz deferindo, quando vai se observar, não é daquela matrícula, fornece nova matrícula, e o processo ele segue com bastante intensidade nessa discussão. Aí, quando chegou a data de apresentar, então a SGH entendeu que não caberia mais prorrogar o processo da Taquarimirim e revogou o seu registro. E 11 de julho, então a Taquarimirim interpôs recurso administrativo contra a decisão constante do despacho 2207-2012, sustentando o prejuízo advindo do empecilho causado pela Black Sulfolk. Argumentou ter recorrido a todos os meios possíveis, inclusive a esfera judicial, para acessar as terras.
Aí a SGH, em 6 de setembro de 2012, encaminhou o ofício 1859, intimando o senhor João Leopoldo, que é sócio da Black Suffolk, a apresentar sua versão dos fatos, exposta pela Taquari Mirim. E em 24 de setembro, ele apresentou a sua defesa, na qual sustentou que a Taquari Mirim não fez os levantamentos topográficos desejados, foi em decorrência do próprio erro, não havendo qualquer participação de terceiros nesse insucesso, muito menos da... E aqui é ele se referindo a si próprio, mas por meio do advogado. Então, muito menos por razão dele próprio, o senhor João Leopoldo. E nesse ofício, a Black Suffolk, por meio do seu João Leopoldo, informou também que a Taquari Mirim, ao solicitar autorização de acesso às terras relacionadas no objeto do estudo de inventário, indicou a área errada. Ou seja, isso aí está comprovado nos autos. A matrícula não é do terreno que se quer acesso, que nada tinha a ver com o objeto do estudo. Que a Taquari Mirim solicitou nova prorrogação de prova anel, indicando a certidão de imóvel de matrículas imobiliárias número 504.011.038. Estes, diferentes do imóvel de matrícula 11.827, pertenceria ao senhor João Leopoldo. E segundo a Black Suffolk, a retificação da matrícula foi solicitada ao Poder Judiciário só em 10 de maio e deferida em 18 de maio de 2012. Então a gente trabalha com várias matrículas, parece que a matrícula correta é essa, 11.827. As equipes de trabalho da Taquari Mirim não estiveram no imóvel de matrícula 504 e 11.038 para fazer os levantamentos, portanto, não seria possível afirmar que houve qualquer impedimento imposto pelo proprietário. E que o mandato judicial permitindo o ingresso nas terras indicadas pela Taquari Mirim foi expedido em 31 de maio de 2012, conforme decisão do juiz de direito de 18 de maio de 2012, e não foi cumprido até a data da última prorrogação concedida pela ANEEL, que foi 28 de junho de 2012, feita pela falta de atitude da Taquari Mirim. Apresentou certidão do oficial de justiça Plínio Mateus, da comarca de Rio Verde, afirmando que, isso lavrado pelo oficial de justiça, deixei de dar cumprimento ao mandato, tendo em vista que, até a presente data, a requerente, no caso de Taquari Mirim, não compareceu para o cumprimento do ato. Bom, feito o contraditório pela superintendência, então pelo despacho 650 de 7 de março de 2013, fundamentado no artigo 16 da resolução normativa 393 de 98, a SGH anulou os despachos 159 de 2011 e 1883 de 2012, é o que conferiu o registro e depois o aceite ao projeto aqui protocolado da Black Suffolk, e transferiu, então, o registro para condição de inativo. Ele revogou o aceite e transferiu o registro para condição de inativo. Segundo a superintendência, a Black Suffolk dificultou a Taquari Mirim o acesso ao rio Taquarizinho nas imediações da fazenda Guarujá, imóvel cujo proprietário é um dos sócios da empresa Black Suffolk. Tal fato teria inibido ou desestimulado a iniciativa da Taquari Mirim de concluir o estudo de inventário. Concluiu a superintendência. E por meio do ofício 326, de 7 de março de 2013, a empresa, então, a Black Suffolk, foi notificada pela decisão conforme o aviso de recebimento de 13 de março de 2013. Em 21 de março de 2013, a Black Suffolk, então, interpôs o recurso administrativo, que é o que ora se aprecia, contra o despacho 650 de 2013, solicitando a reconsideração da decisão que anulou o registro ativo e o aceite de seus estudos de inventário. E aí aponta a Black Suffolk que ela própria, o senhor João Leopoldo, era proprietário ou possuidor de várias áreas em Rio Verde e Mato Grosso, dentre as quais aquela por que passa o rio Taquarizinho, objeto do estudo feito e aceito pela Black Suffolk e também que está sendo desenvolvido pela Taquari Mirim. E que essa gleba se encontra registrada no cartório do primeiro ofício da comarca de Rio Verde. E aqui surge uma nova matrícula. A matrícula não é aquela 11.083, e sim a 623. A demora em acessar as terras necessárias ao estudo de inventário decorreu de equívoco da própria Taquari Mirim, pois essa teria solicitado o acesso a terrenos, também de propriedade de um dos sócios da Black Suffolk, sem qualquer relação com o rio Taquarizinho. Portanto, não estaria na área de estudo de inventário. E aí a gente identifica isso devido às diversas matrículas. O processo judicial citou várias das matrículas das áreas das quais o senhor João Leopoldo é proprietário ou possuidor, mas não constou a Fazenda Santa Cruz, que é aquela que atualmente se chama Fazenda Jaguari Guarujá, que é aquela em que passa o rio e em que deveria ter acesso a Taquari Mirim.
A Taquari Mirim encontrou uma única vez o portão da Fazenda Santa Cruz, atual Fazenda Guarujá, fechado, porque na ocasião ocorria manejo de gado. E a Taquari Mirim deveria ter agendado o melhor horário para proceder o estudo. O senhor João Leopoldo atendeu o representante da Taquari Mirim e o oficial de justiça que o acompanhava, colocando-se à disposição para ajudá-lo. Depois desse encontro, no qual o senhor João Leopoldo foi finalmente intimado a permitir a entrada da Taquari Mirim na Fazenda Santa Cruz, atualmente Fazenda Guarujá, nenhum problema mais aconteceu. E em 3 de maio de 2013, a Taquari Mirim protocolou o estudo de inventário na ANEEL, o qual também foi aceito. E foi então proferido o despacho 1816 pela SGH, dando o aceite. E a situação hoje que nos encontramos é que os dois estudos estão protocolados, entretanto, o requerente aqui teve revogado seu aceite. É o relatório. Um pedido de sustentação oral que será feito pelo senhor Thiago Bana, advogado da Black Suffolk. Ilustre senhor diretor-geral, na pessoa de quem cumprimento os demais integrantes da diretoria da ANEEL, é com prazer estar aqui e vim do estado de Mato Grosso do Sul para esclarecer alguns detalhes que certamente não passarão despercebidos. E são detalhes engraçados e curiosos. Engraçados e curiosos. Em primeiro lugar, a empresa Taquari Mirim iniciou as suas atividades 1 ano e 6 meses depois de ter alcançado o registro ativo para que inventariasse os rios Taquari, Zinho e Taquari Mirim. Esse é um ponto fundamental. Ela teve o seu registro concedido para que inventariasse os rios em dezembro de 2009. Sabe quando foi a primeira vez que ela reclamou de que não teria acesso à Fazenda Santa Cruz? Foi em julho de 2011. Curiosamente, senhores, curiosamente, eis aqui o primeiro ponto engraçado. A empresa Taquari Mirim, ela vinha fornecendo relatórios semestrais à ANEEL, à SGH, e nesses relatórios semestrais havia, por incrível que pareça, fotografias do interior da Fazenda Santa Cruz. Há a fotografia da Casa do Peão, há a fotografia da Casa do Capataz, há, inclusive, a fotografia das quedas que só poderiam ter sido tiradas no interior da Fazenda Guarujá. Pois bem, este é o primeiro ponto. Há aqui, então, uma incongruência, há algo incompatível, porque eu argumento que não tenho acesso, mas trago à ANEEL o quê? Exatamente fotografias que demonstram que eu tive acesso à fazenda. Este é o primeiro ponto de incongruência. O segundo ponto incongruente é o seguinte, senhores. A empresa Taquari Mirim, em primeiro lugar, ela entrou em juízo com uma ação combinatória dizendo que não teria tido acesso à fazenda Guarujá ou Estância Nova. Gostaria que os senhores se atentassem a isso. Guarujá ou Estância Nova. Senhores, não é a mesma propriedade. Aliás, gostaria aqui de deixar ressaltado que a Estância Nova, na qual não passa nenhum rio, não passa o rio Taquarizinho, não passa o rio Taquari Mirim, ela está a aproximadamente, senhores, 40 quilômetros da Fazenda Guarujá. Ou seja, a empresa Taquari Mirim, ela fotografa a cabeceira do rio, ela fotografa a Fazenda Guarujá, ela fotografa a casa do capataz da Fazenda Guarujá, mas ela não sabe nem onde fica a Fazenda Guarujá. E alega que a Fazenda Guarujá, que a sua entrada na Fazenda Guarujá está sendo impossibilitada. E pede ao juiz que permita a sua entrada na Estância Nova, que fica a 40 quilômetros da Fazenda Guarujá. Posteriormente, outro detalhe curioso. Ela pede a entrada à empresa Taquari Mirim nas matrículas 508 e 11.327 do cartório do primeiro ofício de Rio Verde. Ressalvo aos senhores, não há dificuldade nenhuma em encontrar o cartório do registro de Rio Verde. Há um só cartório na cidade de registro de imóveis. E qualquer capataz de fazenda e qualquer
corretor de imóveis, conhece tudo ali e sabe quem que é a fazenda de quem. O município, a despeito de ser grande, todos se conhecem e não há dificuldade nenhuma em identificar quem que é o Zezinho, o dono da fazenda fulana, ou quem que é o João, o dono da fazenda Santa Maria. Não há dificuldade nenhuma nisso. Pois bem, mas a empresa Taquari entrou em juízo de novo e afirmou, não, senhores, agora eu estou com a matrícula correta. É a matrícula 508 e 11327. Essas matrículas, elas estão a aproximadamente, senhores, 70 quilômetros da cabeceira do rio Taquarizinho e do rio Taquari Mirim. Isso, lá onde nós residimos, lá no Mato Grosso do Sul, tem um ditado popular para retratar essa situação. A empresa Taquari Mirim, ela sabia que o galo estava cantando, mas não sabia nem onde era o terreiro. É medonho que uma empresa dessa tenha feito a insinuação e tenha acusado de ter sido proibida de entrar numa fazenda da qual ela não sabe nem o endereço. Nem o endereço. A despeito de ter trazido aos autos fotos do interior dessa fazenda. Ela não sabia nem onde era a fazenda que ela queria inventariar. O rio que ela queria inventariar. Ela não sabia absolutamente nada com relação aos rios que ela gostaria de inventariar. E o senhor João Leopoldo, um dia estando na fazenda, ele está aqui presente, um dia estando na fazenda, recebeu então a notícia, com o oficial de justiça acompanhando, e o diretor da empresa Taquari Mirim, dizendo que ele teria que permitir o acesso a Guarujá. Pois bem, ele entrou no processo, evidentemente, quando se entra no processo judicial, não se quer perder. E no processo judicial nós alegamos o seguinte, senhores, Fazenda Guarujá não foi ainda apontada no processo judicial. A Fazenda Guarujá não é nenhuma dessas aqui que os senhores estão alegando que seja. A Fazenda Guarujá está a 40 quilômetros da Estância Nova e está a 70 quilômetros da outra fazenda apontada como aquela pela qual passariam os córregos Taquari-Mirim e o rio Taquarizinho. Pois bem, a partir de então, o senhor João Leopoldo permitiu a entrada da Taquari Mirim no interior da fazenda. Quando a Taquari Mirim descobriu que fazenda que era. Vejam bem, senhores. Mas a empresa Taquari Mirim não se conteve. A empresa Taquari Mirim não se conteve. E ela fez o seguinte. Ela conseguiu entrar no dia 12, 13 e 14 de novembro de 2012 na fazenda. 12 e 13. No dia 14 ela não conseguiu entrar. Não conseguiu entrar por uma razão bastante simples. A fazenda Guarujá, ela é cortada pela BR-163. Tem pasto de um lado, tem pasto do outro lado. Quando há manejo de gado para você trazer um gado de um lugar para o outro, você tem que simplesmente parar a rodovia, a BR-163. Se os senhores não sabem qual é a BR-163, eu vou explicar. É aquela por onde escorre toda a produção de soja do Mato Grosso e do Mato Grosso do Sul para o Porto de Paranaguá e para o Porto de Santos. Ou seja, é uma das BRs mais movimentadas do Brasil. O manejo de gado, ele tem que parar a BR inteira de um lado, parar a BR inteira de um outro, do outro lado. O gado ser transferido e, evidentemente, quando se transfere esse gado, o que você tem que fazer? Você tem que trancar a porteira. Até que esse gado seja acomodado num pasto mais ao fundo da fazenda. A empresa Taquari Mirim disse, então, que nessa ocasião, no dia 14, depois de ter entrado no dia 12, depois de ter entrado no dia 13... que no dia 14 foi proibida a entrada dela, porque ela chegou lá e estava cadeado o portão. Mas é claro, houve o manejo do gado, foi transferido o gado de um pasto para o outro, transferência essa que causa enorme transtorno, porque ela tem de passar obrigatoriamente pela BR-163, e em razão deste único episódio, o prazo dela foi prorrogado mais uma vez. Ela teve, acho que, 4 prorrogações de prazo. Eu perdi a conta. Mas no relatório aqui está bem exposto quantos pedidos de prorrogação de prazo a empresa Taquari Mirim conseguiu. E por incrível que pareça, de ofício, a SGH intuiu que a empresa Black Suffolk estaria, o sócio da empresa Black Suffolk estaria criando empecilhos para a Taquari Mirim e então colocou o registro dela em inatividade, por aplicação do artigo 16. Aqui, senhores, eu entro no aspecto, evidentemente, jurídico da coisa. Por quê? O que o artigo 16 visa a conceder? Visa a atribuir a concorrência.
E o artigo 16 está sendo usado aqui pela SGH, me desculpe, mas de uma maneira completamente equivocada. E por uma razão bastante simples. Porque ele está sendo usado para inibir a concorrência. A Black Sulfoco não vem aqui, senhores, para que a empresa Taquarimirim seja desclassificada, ou que o estudo dela não seja aceito, ou sei lá o quê. A empresa Taquarimirim, que o estudo dela seja aceito, já foi aceito. Mas que o estudo da Black Sulfoco também o seja, já foi aceito. Que seja mantido em atividade. Que o melhor estudo vença. A empresa Black Sulfoco não está aqui pedindo que a Taquarimirim seja colocado, que o registro da Taquarimirim seja colocado em atividade. Nós só queremos, senhores, nós só queremos é continuar participando da concorrência. Nós não podemos ser excluídos com base em fatos, muitas vezes deles, muitos deles inverídicos, muitos deles que não correspondem à realidade e num atraso indesculpável na empresa Taquarimirim, indesculpável por uma razão, porque ela sempre agiu escorada em informações falsas, pois nem isso teve a capacidade de fazer, que era colher as informações necessárias para que seu estudo fosse realizado. Então a única coisa que nós queremos é que o artigo 16 seja usado, sim, mas usado em casos nos quais fique evidente o intuito de prejudicar alguém, o que não ficou aqui. Por isso, senhores, a Black Sulfoco pede que seja provido o seu recurso. Muito obrigado. Procuradoria. Procuradoria reitera o parecer 98 de 2013, opinando no sentido de que os embaraços criados pela empresa recorrente são capazes de inibir ou desestimular a iniciativa da concorrente de realizar seus estudos de inventário sobre o potencial hidráulico do rio Taquarizinho e seu afluente, o que, no entender da Procuradoria, justifica a sanção prevista no artigo 16 da Resolução Normativa 393/98. Recepciona-se o recurso administrativo apresentado pela Black Sulfoco, eis que preenchidos os pressupostos legais de admissibilidade recursal. A anulação do registro ativo da Black Sulfoco para a realização do estudo de inventário do rio Taquarizinho e do seu afluente, o córrego Taquarimirim, resultou do entendimento da SGH de que sua concorrente, a Taquarimirim, não conseguia concluir seu estudo em razão de dificuldades impostas pela Black Sulfoco, que impedia o acesso ao rio Taquarizinho nas imediações da Fazenda Guarujá, imóvel cujo proprietário é um dos sócios da Black Sulfoco. A Black Sulfoco, por sua vez, sustentou que a demora em acessar as terras necessárias ao estudo de inventário adveio de equívoco da Taquarimirim, que teria solicitado acesso a terrenos, também de propriedade de um dos sócios da Black Sulfoco, que não se situariam na área de interesse. É o que foi colocado até aqui, explicado na sustentação oral. E o que eu pude trazer essa controvérsia também no relato dos fatos. Ressalta-se que tal alegação já tinha sido feita quando da sua manifestação ao ser intimada a respeito do recurso da Taquarimirim contra o despacho 2207/2012, que transferiu o registro dessa para a condição de inativo. Consta dos autos que o primeiro pleito de acesso às terras protocolizado pela Taquarimirim, ele ocorreu em 19 de julho de 2011, deferido pelo despacho 3.113 de 2011. Mencionava a Fazenda Guarujá ou Estância Nova, com matrícula 11.827. E em maio de 2012, a Taquarimirim apresentou novas matrículas com vista a corrigir a autorização judicial, mas não compareceu às terras para realizar o estudo. Segundo o recurso administrativo da Black Sulfoco, mesmo essas novas matrículas não correspondiam às terras às quais seria efetuado o estudo. Conclui-se, senhores diretores, da análise dos fatos, que o processo que permitiu o acesso da Taquarimirim às terras necessárias ao estudo de inventário foi extremamente problemático. Entende-se que as dificuldades decorreram tanto de erros da Taquarimirim na definição das áreas que tinham interesse em acessar, quanto da falta de colaboração dos proprietários para acesso ao local do estudo. Dessa forma, não se pode atribuir somente à Black Sulfoco a responsabilidade por esses problemas. Entendo que a empresa poderia ser mais proativa. Entretanto, o outro também poderia ser mais proativo em buscar a informação correta, indo ao cartório de registro da cidade e ter o registro preciso. Além disso, observa-se dos autos que, anexo ao pedido de prorrogação de prazo protocolado em 21 de junho de 2012, ou seja, próximo do prazo limite estabelecido para a entrega do estudo de inventário ANEEL, a Taquarimirim apresentou aquele questionário de acompanhamento, onde constava que 85% dos levantamentos e estudos cartográficos estavam concluídos,
Segundo a empresa, tais levantamentos não se encontravam finalizados em função dos inconvenientes encontrados para adentrar um dos imóveis que constitui a área do estudo, sendo tomadas as devidas providências para conseguir o acesso às áreas necessárias à conclusão do levantamento de campo. Quanto a essas etapas de levantamento de estudo hidrometeorológico e hidrológico, 95% estava realizado, o estudo energético, 75% estava realizado, o estudo de alternativa de participação de queda, 90% estava realizado, o estudo de quantificação e estimativa de custos, 77% estava realizado, e a empresa afirmou que o andamento dependia dos levantamentos topográficos ainda não realizados em relação às dificuldades de acesso às terras. Consta, porém, que várias etapas de desenvolvimento do estudo, que não dependiam dos levantamentos topográficos citados, ainda também estavam pendentes, como levantamentos e estudos de meio ambiente e outros usos da água, 70% concluso. Avaliação ambiental integrada, 65% concluso. Levantamentos e estudos geológicos e geotécnicos, 55% concluso. Para este, eu me refiro ao último, levantamento e estudos geológicos e geotécnicos, a empresa Taquari Mirim, informou ter feito visitas que permitiram a coleta de materiais e o registro fotográfico da área e a pesquisa de campo a fim de obter visão preliminar do tipo de rocha, existência de afloramentos rochosos, presença de áreas de empréstimo e verificação da existência de áreas com instabilidade natural de encostas ou erosão da bacia, isso na área aqui em litígio. Assim, não ficou claro, na minha convicção nos autos, se a dificuldade de acesso às terras foi a única justificativa para o atraso na elaboração do estudo de inventário da Taquari Mirim. Não cabe, neste momento, desse modo, questionar o deferimento dos pleitos de prorrogação de prazo obtidos pela Taquari Mirim, visto que seu estudo foi concluído e aceito pela SGH. Logo, ao se considerar que o estudo de inventário realizado pela Black Sulfolk também foi aceito pela ANEEL, existem dois estudos de inventários em condições de serem analisados pela SGH. Sobressai o interesse público de escolher o melhor estudo com vistas à obtenção do aproveitamento ótimo do potencial hidrelétrico dos trechos de rio. Nesse sentido, entendo adequado restabelecer o aceite ao estudo de inventário apresentado pela Black Sulfolk nos termos do despacho 1883, de 1º de junho de 2012. Com efeito, a SGH deverá realizar o processo de seleção nos termos da resolução que está 393, mas é 398 que traz os critérios de seleção de estudo de inventário, a fim de determinar o estudo que possui o conteúdo técnico necessário e suficiente para definir o melhor aproveitamento do potencial do rio Taquarizinho e do seu afluente, o córrego Taquari Mirim, localizado na bacia 66, no estado do Mato Grosso do Sul. Com apoio nessa fundamentação e no disposto no processo 48.500.00.70.91.2010-80, voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela Black Sulfolk contra o despacho 650 de 2013, emitido pela SGH, para no mérito dar-lhe provimento e revogar o despacho 650 de 2013, restabelecer na condição de ativo o registro para a elaboração do estudo de inventário do rio Taquarizinho e dos seus afluentes, o córrego Taquari Mirim, localizado na bacia 66 do estado do Mato Grosso do Sul, de titularidade da recorrente, conferido pelo despacho 159 de 2011, e restabelecer também o aceite ao estudo, conferido pelo despacho 1883 de 2012, é o voto. Aqui, senhores diretores, eu pude ressaltar no relato dos fatos, também podemos depreender isso da sustentação oral, que a condição do processo ela foi conturbada. Um empreendedor busca acesso às terras, o outro empreendedor, o detentor das terras, digamos que não foi o mais proativo a permitir o acesso. Entretanto, usou-se os meios cabíveis, as decisões judiciais e tem outras circunstâncias envolvidas no processo, onde, de fato, eu não consigo caracterizar de forma inequívoca que a postura da Black Sulfolk foi anticompetitiva. Eu tenho certeza que proativo ele não foi, ele poderia ter dado o registro da terra, mas caberia a ele a dar? O outro empreendedor também poderia ter buscado no cartório de registro, poderia ter oficiado a própria ANEEL, que poderia ter intimado o outro empreendedor para fornecer o registro para ter acesso às terras. Então, acredito que o estudo da Black Sulfolk ele foi apresentado aqui em 2012, foi aceito,
E, posteriormente, em 2013, foi apresentado o estudo também da Taquari-Mirim. Taquari-Mirim também recebeu diversas prorrogações, também não questiono, acho que o processo foi conflituoso mesmo e faz jus às prorrogações concedidas à Taquari-Mirim. E entendo que adequado a análise, já que os dois projetos estão aqui, não se abre prazo para nenhuma complementação e que se proceda à análise técnica dos dois projetos. Acho que a competição aí não pode ser alegiada e o interesse público é privilegiado agindo dessa forma. Em discussão? Eu acho, André, que diante da circunstância, você não teve outra saída. Acho que eu faria a mesma coisa. A confusão também é difícil de entender. Preservar a competição nesse caso é o melhor que se faz. Edivaldo, só fazendo um adendo à sua palavra, de fato, é o sentimento que tem uma confusão danada aqui, das duas partes, não é só de uma, diga-se de passagem. E aqui o encaminhamento, não estou tirando o direito nem de um nem de outro. É. Acho que, já que os dois projetos estão aqui, se tivesse por apresentar, ia ser um desafio maior se a gente prorrogava ou não. Claro. Mas os dois projetos estão aqui, os dois foram aceitos pela área técnica, cumpriram o checklist. Então que se veja qual tem a melhor capacidade técnica, que só vai ser possível diante da análise da SGH. Ok. Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. E proclamo, então, que a diretoria decidiu, por conhecer do recurso administrativo interposto pela Black Sulfur Participações e Assessoria Limitada contra o despacho 650/2013, emitido pela SGH, para, no mérito, dar-lhe provimento e revogar o despacho 650/2013, restabelecer na condição de ativo o registro para elaboração do estudo de inventário do rio Taquarizinho e do seu afluente, localizado no sub-bacia 66 do estado de Mato Grosso do Sul, titularidade da recorrente, conferido pelo despacho 159/2011, e também restabelecer o aceite ao estudo conferido pelo despacho 1883/2012. Bem, eu proponho que a gente interrompa a reunião e podemos retomar às 14h45. Aqui já é uma mediação entre 14h30 e 15, viu, João? Tá bom, então retornaremos às 14h45. Bom almoço a todos.